A few weeks ago, we covered a story surrounding the 1996 Virginia incident that there's alleged footage of two physicians conducting an examination on one of the creatures. Moment of Contact director James Fox and producer Marco Leal have been working with the source to obtain this mysterious footage. Here's a clip of James Fox communicating with the source. Hi, can you meet with Marco Leal or Roberto? Show them what you have, and if they approve it, you can pay the money. Thanks. It's James Fox. Now we have another update. A neurosurgeon from Regional Hospital out of Virginia has apparently seen the footage and gave a breakdown of what he saw in this interview clip conducted by Marco Leal and Joao Marcelo. Check out what Dr. Ilo Venturelli has to say about the footage. Duas pessoas de jaleco aqui, duas pessoas de traje cirúrgico, né? Ao lado dele, né? Mas não havia, eu não vi militares, não vi nada, não vi. Pessoal de centro cirúrgico mesmo, né? A parte de baixo estava coberta com lençol. Né? Eu vi a parte de cima, um tórax fino, a cabeça maior, mas a cabeça não da nossa forma, mas a cabeça mais angulada, né? Como tem no site de vocês, mais angulado, né? Com três pequenas protuberâncias, né? Os olhos mais avermelhados e grandes, né? Praticamente sem pescoço, né? Muito finos, e ele movimentou, sim, movimentou o tronco e movimentou isso no vídeo, né? Movimentou braços muito finos e dedos bem finos. É, esses chifres eram bem menores. E o rosto mais, quase que, como que o do site de vocês. Muito mais uma gota. Mas era um hominídeo, né? Um homem pequeno, né? Um homem pequeno, né? Não tinha nosso tamanho. Eu tenho 1,80. Era bem menor, né? Bem menor. Né? E como eu digo, eu não vi perna, eu vi coberto aqui, né? Daqui pra cá um tórax fino. Né? Meio sem pescoço e uma cabeça tipo uma gota, entendeu? Com umas protuberâncias assim, não muito grandes, os olhos mais avermelhados, né? Ele estava esbranquiçado, não sei se já tinham passado algum produto nele, alguma coisa, né? Vaselina, alguma coisa, né? Normal, não estava com faces de, a gente fala faces, né? Não estava com a face de sofrimento, não. Dr. Venturelli is a highly qualified neurosurgeon, and his testimony to this footage gives it even more credibility. Are you excited to see this footage? When do you think it will release? Are they really here?